Poxa, aconteceu tão uma gaiinha. Mas estamos no canal. Então, temos o Guilherme aqui. Chefe, o meu canal é G-Gamer. É péssimo. É uma foto minha. Eu vou pegar o meu canal. Como é que caem as coisas?
Como é que está aí as coisas? Aqui está o frio. Tchau. Não, olha para onde eu fiz. Olha que fica assim. Olha, para. Não. Olha, ela está a despedir mais ajudas para o telemóvel. Ela vai te fazer igual, diz aí. Não é. Anda. Okay. Bem, não está voltando, não, não, vamos jogar aqui. Ai! Muito, consegui abrir para dentro. Olha aqui um jogo chamado... Para! Essa... Essa... Ai, é um jogo chamado... Essa... Ah! Morreu! Ah. Oh, olha aqui a do... Bem, bem, bem. Eu só acho que ele vai ver com alguém que já está. Mas já está. Deus. Tem certo que usar a corda da skin. Tens a skin... pois, roxa. Tens. Tens a skin roxa. Não. Ok. Para a boca. É para a boca. O roxo. Ih, uns tetos mais. Muita força no portanto. Um pouquinho de tudo, mas olha, ah, que coisa, tem que ver. Andada, eu vou lá, assim, uhul! Ah, não pense, 52, 52! Ai, 52 há tempo. No, o recorde é 99, cara. Yeah! Eu sou um milhão neste jogo, ninguém me empata. Ninguém me assusta. Ah, tá o imóvel. Deixa eu ver, eu não me empolgo. Já vai. Oh. Ui, que isso? Os goleiros. Já passei isso, já passei isso. Sim. Mete pausa agora. Olha, você viu. Porque não me disseste isso mais cedo? Ui, que é isto, meu? Pintão. Mete mais rápido! O quê? Que foi? Mas deixa-me ter a pausa! Tintim! 56! Ui! Cai, véi! 92! Abraço, por favor! 52! Sim! Sim, eu tenho 4 a mais! Eu tenho 56! Eu tenho 99! Eu não, eu tenho 92! Eu não sei dois. Fogo. Oh my God. Pincha.
You're on that level. Tem que fazer treino. Tem que fazer treino. Pula treino.